sto benissimo. Fala vecchia, le caffè. Ti sei caricato da sushi. Andala. Tony, fishy fishy. I don't do this competition, it's a long time, my friend. So, I will see how many points I do, but it's a long, long time. I don't do that. Really, it's a long time. Easy, easy fishing. Nervous. Not bad. Not so bad. Tony, you will play this? No. Just fishing. Ah, fuck.
Thank you.
Hoje aguarda, tudo? Tá tudo bem contigo? Well, working, Tony. Working. My day, working. Today is finish. Vais fazer a prova, Jaguar? Já há muito tempo que não fazia isso, meu. Há mesmo muito tempo. Antigamente batia aqui um, agora não sei. Fala-se bateu, mas não agarrei. Antigamente um gajo fazia isso tudo à boia, mano. Boia e cana de fundo. Um gajo fazia 100, 120, 130. Ao início um gajo fazia isso tudo à boia. Esse aqui é o troféu.
sério, meu. Faz, não quero cá disso. Agora vai, cara, Rafael. Tem esse cartão sujo, meu. Anda lá. Anda. Foda-se, meu. Não me quero dar o troféu aqui. Estou a ficar lixado. Realmente preciso treinar isso. Preciso treinar esta prova. Se falta de treino, admito. Caraca, garra, meu. Fogo. Ah, tá bem, pronto. Tchau. Alguém está ali ao telemóvel no carro. Ouve-se daqui. É ali no telemóvel, deve estar a falar num carro. É, admito que isto requer muito treino ainda. Olha a gata. Cuidado com a gata. Ver se consigo sacar daqui o spec troféu.
have a waffle, nice. I said meat. Precisava dos moleques de troféu, meu. Todos os troféus, não me quero dar. Oh, Erinha, estás boa? Eu tô. Isto, isso não é bom. Assim não vou lado nenhum. Nem em cima, nem em baixo, nem ao meio, nem o que era. Rafael, quer dar peixe? Não quer dar peixe. Não. Já experimentei em cima, já experimentei em baixo, já experimentei ao meio. Já experimentei Twitch, já experimentei Stop and Go. E não quero dar nada. Olha, esta skin, oh, custa 34. Não vamos a gastar as moedas todas nessas skins. Eu não estou a gastar uma mais. Eu aqui gasto. Eu tenho 31 mil moedas. Eu gastei tudo. Por uma skin. E o bem lança à esquerda, à direita, ao centro. Mas não me quer dar peixe. Isto também não vou trocar disco, creio. Há de me dar um peixe aqui com isso. Eu também sou um gajo teimoso. Comecei bem. O quê? Tu gastas dinheiro? Aí, ó Rafael, não gastas as moedas que te juntaram aí. Não todos estão mal, gajo. Te avisei. É, um peixe, está aí que não. Estava biquinhão. Rafael, para com isso. Falta pouquinhos. Decidamente. Olha que estou. Deu o que tinha a dar. Sei bem. Comecei bem com os únicos. Comecei muito bem mesmo. E agora, olha.
máscara nova. Que máscara? Oh pai, gostaste da minha máscara lendária? Minha mascarinha. Quem é esse? Quem é esse? Sei lá quem é. É? Quem é que tem uma... uma catira? Quem é este? Por o teu cabelo. Conhece ele? Não. É um que era da equipa... que era da equipa do Bubu. Ah, é? É. Quem é? Uma shuriken. Quem tem uma shuriken? Quem tem? Oh pai, quem tem uma shuriken? Não sei. Alguém tem uma shuriken aqui. Então. Aqui fazer um lançamento. Tu conheces esses sapatos? Conheces alguns do Babu? Que sapatos são estes? Não sei, meu. Oh filha, eu não conheço. Vou tirar o chapéu dele. Agora conheces? Não. Vou tirar a máscara também. Não é que as máscaras. Agora conheces? Não. Quem é? Quem tem uma shuriken aqui? Da equipa do Bubu. Quem tem? Ah, é o Krilin. Mas olha lá. Não, que o Krilin não tem cabelo. Este é o... acho que é o Trunks. Não é um Trunks. Não é o Trunks? Não. Não? Achas que ele é um bebê Xuxa? Você nem sabe, né? Espetáculo, quando precisas dos salmões na competição do salmão, não muda. Agora, conheces este... Oh, Rafael, eu não consigo estar a olhar para os dois sítios ao mesmo tempo, sabes? Já conheço? Não. Tá, que porra, essas moedas. Não é o Vegeta. Mãe. Vegeta? É esse o Vegeta? Não é o Vegeta, é esse. Pois não. Não. Quem é então? Esse não é o Vegeta. Não, esse não é o Vegeta. Porque ele tem um cabelo grande. Epa! Ou era, o teu irmão está a fazer as neiras. Ah, falhei. Senti-o aqui. Quem tem uma shuriken agora? Hã? Quem tem uma shuriken? Não sei. Eu não sei nem o que é. Uma shuriken. Olha, chegou a tua mãe. Vou perguntar um pouco. Amanhã. Você não faz? Que que horas são? 6 horas quase.
Quarta-feira estás lixada. Porque o Nápoles joga aqui. Estamos lixados. Quarta-feira estás lixada quando saís do trabalho. Estão à espera de 2 a 3 mil adeptos do Nápoles. É, o Braga joga às 8 horas. Yeah. Isto vai ser uma confusão durante o dia. Parece que vão cortar as ruas. Por Mais causa. cortadas para o restante? Não, mas vão cortar as ruas por causa dos adeptos italianos. Está tudo cortado para os nossos lados espertos. Estão à espera de 2 a Opa, isso não 3. me chateia muito. O meu problema é ter este teto aqui agora para almoçar. Mas eu começo a deixar as coisas Estão à adaptadas espera de para 3 depois mil poder ir. adeptos italianos. O que é que eu faço? Deixo o carro no bairro da Misericórdia, vou a pé Isto vai ser uma confusão do caraças. Quarta-feira vai ser uma confusão do caraco. Olha. Tá. Mas preciso de um toque dos maves aqui. Mas isso não interessa. Tenho mesmo que treinar esta prova. Tenho mesmo que treinar esta competição. Tá, mas já devia, já pode parar. Disse dinheiro para parar com o computador. Isto o pessoal agora faz tudo 100 pontos, caralho. De cá, cara.
71 pontos, 40. Isto já, os resultados estão altos, estão. Isto o pessoal andou a treinar para isso. Quis dar o Splex troféu. Dois Splex troféus tinha ido longe. 12,81. Tinha chegado cá em cima. Afinal, ainda não estou assim tão mal. Ah, caraca, eu não quero agarrar. Ficaste-me a ver os plaques. Ficaste-me a ver os plaques. Com uns plaques, quase que lá chegava. Está o outro troféu. E daí não sei. É isso. Faltava-me este troféu. Ficou-me a dever os plaques. Não estou muito mal. Não estou muito mal ainda. Mas uns trendezitos. Preciso fazer muito mais. Pelo menos subir. Mesmo a ver os plex troféus, caraca, não fiz nenhum. Dois plex troféus. Achava cá em cima. E pronto, só agora. Já nem mando. Está feito. Pá, já há muito tempo que não fazia isso. Não está mal.
pensava que ia fazer pior, mas isso não mudou assim tanto. Cem, 84, 83. Não está muito mal. Cinquenta e nove jogadores que acabaram, estou aqui no meio. Não me vou queixar. Não me vou queixar. O que é que temos depois? Ah, temos isso. Vou escrever nisto. Tony, are you there? Tony? Pessoal, vou criar aqui uma competição, depois se alguém se puder inscrever. Ok? Guys, I need someone here. Okay,
just smoke, please. I need one guy, okay? To lunch and training this, okay, guys? Okay, I have one guy. Thank you very much. Chardonneret, c'est le français, je crois. Merci beaucoup. Je peux lancer, je sais pas si tu vas la faire ou pas. Je lance, ok les gars. J'attends une minute, voir si tu veux la faire. Sinon, je lance. Hey Tony, I wake up too late, but it's not so bad since I don't play this triple truth so long time, but I think I could do better with one or two trainings. I think I will have a good result. It's not so hard. Okay guys, I will launch this. Thank you, Chardonneret. Je lance, merci beaucoup. But it was not so bad.
Mais okay, guys, I will show how I do. It's not the ideal weather. I don't like too much -4 and 2 degrees. It's not what I like, but okay. Terrible. Ils sont tout prêts aujourd'hui. Ah, fuck. Il va pas revenir. J'aime pas trop la température là. Wow. Y a pas de poisson là-dedans. Fou.
Está a dar muito peixe. Não está a dar mesmo peixe nenhum, por favor. Não tem peixe. Oh, é sério? Ah, estou bugado. Mais uma vez. Isso não é normal. Mais uma vez. Assim não se consegue. Mais uma. Difícil assim.
should I lie? On va pas donner de trophée. Ça a l'air d'échapper le bateau. Ok. Something I think that I can. Mais au fond.
Oh, outra vez. Outra vez. Aqui qualquer coisa que está mal. Um troféu aqui. Dire-tu, hein, cher d'André? Manque du fiche là-dedans. Mais la météo, je t'ai dit, la météo, c'est pas la mieux. C'est pas la meilleure météo, non.
Repérer vos spots. Un petit lancer ici, un petit lancer là-bas et on refait la respawn. Spot il est vide, je l'ai vidé normalement. De lancer à droite et fini ici. Pas fait le trophée ici. Ça se trouve, il est plus là-bas. C'est mort ici. Dernier lancé. Ici. Règle numéro 1, tant qu'il y a du fiche, on relance. Ok les gars, tant qu'il y a du fiche, on relance. Pas voulu me faire le trophée, hein. Ok, plus de fiches les gars. Je vais refaire les respawns de l'autre côté. Thank you.
That's it. Oh, trois fois, il me les donnera plus.
as well there. No. Ok, guys, 132, está mal. Ei, levei uma sova do Guerasa daqui. Aqui tenho que treinar, admito que aqui tenho que treinar. Mas não fecha?
Ok, pessoal. Até logo.